Fala, meus amigos, vamos lá, vamos continuar com os vídeos. Agora é a parte 3, tá? Como é que eu tô fazendo, meus amigos? Eu tô dividindo os vídeos em partes para não ficar uma coisa muito grande, certo? E não perder o interesse, digamos assim. Aonde estamos agora é no galpão de vendas. Vamos dar uma volta aqui com vocês. Aqui, ó, são os standers dos das empresas, né, que vendem no, no Trópica, e assim vai. Minas Tu, tem a Comercial Pena Firme ali do outro lado, Megazon, Angercal, aí, ó, que vende o Nalit, que a gente gosta, conhece tanto. Aí, ó, vamos andar. Aqui, pessoal, vai ser um pouco difícil eu mostrar vocês tudo, porque é muito grande, pessoal. É muito, muito extenso a área de canário, certo? Vou entrar nesse corredor aqui, ó. Vejam aí como é, ó. Veja a profundidade. E torna-se muito extenso. Vamos conhecer aqui, ó. Opa! Aí, ó, como é que se torna? Veja a quantidade de canários, pessoal. Tem de tudo, pessoal. Tem tudo. E nesse ano, uma ave que eu notei que tem grande quantidade é os espanholazinhas, certo? E os gloster. Notei que tem muito espanhol e gloster, certo? Vamos andar. Olha aqui, ó. Amarelo, amarelo mosaico, e assim vai. Tem muito. Canário de cor, ó, a partir de 100 reais, tá vendo? Olha os brancos aí, os brancos bonitos, 100 reais, ó. Os brancos dominantes. Tem tudo que é jeito aqui, pessoal. Vejam aqui, ó. Sei que vocês gostam de ver canário, então vamos ver canário. Vamos lá, vamos ver alguma área que seja interessante. Vê, pessoal, organizado, tá vendo? Tudo organizado. As aves, tudo muito bem tratadas. Olha aí, ó. Lindas. Os vermelhos aqui. Veja que vermelho bonito. Tudo bom? Os vermelhos tá pra quanto? Depende do canário. Do canário, né? Esse daqui por cima. Tem uma média só. Sim, vai, veja os vermelhos nevados, pessoal. Olha como é que tá. O pai, né? A gente passa aqui, aí eu mostro ele. Veja o vermelho lindo, pessoal. Vou aproximar pra vocês verem. Tá lindo, vamos lá, vamos andar. Obrigado, tá bom? Muita gente conhecida também, pessoal, aqui, ó. Vamos lá, vamos pra outro corredor. Aqui, pessoal, tudo do canário de qualidade, meus amigos. Show de bola os canários. Ó, pessoal, os amarelos mosaicos, fêmea para a linha macho. Vejam a qualidade, pessoal, dos canários. Muito lindas as canárias. Aqui, pessoal, tá algumas vermelhas mosaicas pra linha fêmea, tá vendo, ó? Vejam como elas são, pessoal. Só um tracinho no olho, ó. São lindas, pessoal. Lindas, lindas, lindas. Ó o valor. A partir de 100 reais. Olha aí. Vamos andar. E aí, pessoal. Veja o stand da SOC de Caxias do Sul. Muito bem organizado. Olha as espanholazinhas, pessoal. Veja que tamanho de canário. Bonitinho, né, não? É só o que deu aqui na FOB esse ano. Tem muito, pessoal. Tem muito mesmo espanholzinho.
Pronto, meus amigos, e é isso aí. Parte da stand, dos estándares de venda, certo? Foi mostrada e logo mais vídeos aí para você, tá? Vamos passar tudo que a gente achar interessante para vocês sobre canário. Espero bastante que vocês estejam gostando dos nossos vídeos, tá, pessoal? Quem gostou, pessoal, não esquece de dar o like e se inscreve no nosso canal, certo? É, os nossos amigos aí, a gente tá fazendo, temos vários amigos que a gente vai fazer entrevista, vou falar, conversar com o Rivaldo ainda, certo? Então, assim, é um bom canal para vocês conhecerem sobre a canaricultura. Os novatos, se inscrevam no canal, meu amigo. Vamos fazer parte da nossa família? Tá bom, meus amigos? Fiquem com Deus e um forte abraço para vocês. Até mais.